Passei! Nossa, agora assim. Aí tá nice, mano. Eu passei. Ah, tem 69 ainda, mano. Nossa.
Eu passei! Eu passei! Eu passei! Oh, 1062 attempts. Poggers. Luigi. Ai, é bom. É bom. 3 moedas também, nossa. Oh, meu Deus! Eu passei! Eu passei! Eu passei! Sim, eu passei, mano! Meu Deus! Ai, meu Deus! Meu Deus. Eu passei. Eu passei. Eu consegui. Let's fucking go, Cataclysm, baby. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Eu passei. Eu passei. Quer saber? Esse New Best foi minúsculo, mas finalmente eu passei da parte desse Wemmick, filho da p...